frio Nova Ratos. Deu conteúdo! Deu conteúdo! O que aconteceu? Não acredito! Ô, gurizada, olha a vista, gurizada! Eu não acredito! Ô, Dentão! Vai! Levanta! Levanta, louco! O meu que... Oh, meu, que loucura esses loucos, meu. Ah, esses bichos são muito loucos. Que porra. Quanto que vale uma capinha dessa aqui, ó? Até esquentou de tanta risada.
Vamos! Louco! Chegamos na cachoeira. Aí, gurizadinha. Top! Top, top, top! Não esqueça de deixar o seu like, bebê. Vamos tomar um banho de cachoeira agora. Quero ver quem é o Galo Silva. Olha só, olha a estrutura. Porra! Ô, Maguinho, olha a estrutura. Parece até o Verduda. Parece até o Verduda. Aí, gurizadinha, que cachoeira top! Que tal? Que loucura aí. Vamos, seus roia!
Ah, pelo menos já deu um gás. Falta abraço pra puxar a traseira. Aí. Mas não vai. Vai te fuder, meu. Toma no teu cu, cara. Qual deles tá chamando? O 18 Vieira e o 18 Rocha. Ah, puta! Calma aí. Deixa eu dar um gás. Hoje tá ruim, Acho que agora vai. Cuidado aí. Aí, meu, louco! Esses bambus aí. Cuidado aí. Pegou a corrente ali, ó. Ah, é chatinho, hein, meu?
negócio? Passa aí, ó. Não, não, puxa as duas pontas, aí. Pelo amor de Deus. Puxar as motos lá. Já era, já era. Corre. Ei, mundice. Toca, meu, toca! Ei! Vai, puxar as motos lá pra subir mais. Vamos! Tira a cordinha. Ah, deram uns nós cegos na cordinha. Acabaram com a cordinha. Ó,